Você, nesses 20 anos, assim, você conquistou muitos prêmios, muitos espaços. No entanto, às vezes a gente vê que você não está tão satisfeito com tudo que você conquistou. Pinta essa. A gente fica brava. Eu fico brava, tá? Quando eu vejo lá alguma coisa que você fala, ah, tô brava, não sei o que, não quero mais isso. Eu falo, não! A gente sofre, viu, Johnny? A gente Eu quer ser o imagino. fã, tá? Mas assim, Eu imagino. É porque foi muito difícil. A gente passou por um momento muito difícil do Brasil, né? Agora, nesses últimos 6 anos, mas especialmente nos últimos 4, né? De ter um governo que era abertamente anti-ciência, anticultura, ver o estado que a cultura ficou no Brasil. Porque se reclama muito da isenção de impostos através das leis que a cultura recebe, mas a indústria, por exemplo, do agronegócio, ela sustenta toda a indústria musical. 80% da indústria musical no Brasil é o agronegócio, que também recebe isenções fiscais imensas do governo brasileiro, entendeu? Então, as pessoas precisam botar as coisas na balança, entendeu? Não tem como muito. Como você confrontar isso, porque é como se fosse um ecossistema onde um animal só dominou 80% da floresta. Então é Entendo. predatório. Então é muito difícil, e no ano passado, especificamente, a gente estava passando um momento de falta de perspectiva, né? Porque se esse governo anti-ciência e anti-cultura fosse continuar, eu não sei se ia restar Brasil para contar a história. E você hoje, você está em qual momento? Porque é isso que eu falei na brincadeira, né? Você foi, usou as redes sociais para falar tal, que estava insatisfeito, que não ia seguir depois, logo, graças a Deus, assim, a gente te vê aí com dois shows, né? Estandarte e o Clube da Sofrência. A gente te vê na ativa. Em qual momento você está hoje? Eu tô no momento trabalhando como um desesperado, um louco, porque as pessoas nem imaginam. A gente passou 2 anos sem o nosso local de trabalho, né? Então a gente teve que se virar como pôde. No último disco, eu mesmo tive que aprender a gravar, editar minhas vozes em casa, porque, enfim, a gente perdeu o palco, perdeu o nosso lugar sagrado de trabalho. E a gente só foi retomar. A gente fez um show em abril de 2020, em dezembro de 2021. Mas logo depois veio o Omicron, e a gente só foi retomar mesmo em abril, quase maio do ano passado. Então tá fazendo um ano agora que a gente retomou os shows. E quando começou a retomar, as pessoas ainda estavam com medo de ir nos shows, ainda foi um movimento que foi indo aos pouquinhos, entendeu? Que só foi pegar realmente tração do carnaval pra cá. Então, do carnaval pra cá, as pessoas se sentiram confiantes e a coisa tá rolando. E aí rolaram esses dois projetos simultâneos, né? Que é a turnê do meu último disco, que tá indo, vai até junho, julho, e o Clube da Sofrência, porque é um show tributo, né, e temático ao mesmo tempo, que é o que a gente estava querendo fazer. Tinha alguns anos e a gente achou no começo do ano, finalmente, a nossa quem a gente ia fazer, quem a gente ia homenagear primeiro. Porque o Clube da Sofrência, ele começa como uma homenagem à Marília Mendonça, mas ele também homenageia a sofrência de uma maneira geral. Tem Alcione, tem Reginaldo Rossi, tem Estúdio Chororó, tem, enfim, a sofrência, que é esse gênero, que é a música romântica, é a música mais popular, né? Popular mesmo, não pop industrial eletrônico, a música mais popular do Brasil, né? E a minha música, ela conversa muito com essa música, né? Essa música da sofrência, essa música popular, essa coisa passional, essa coisa do brega, essa coisa de Recife, que é de onde eu venho. Então tem todos esses paralelos. E Marília, e eu, a gente lançou os nossos discos de estreia no mesmo ano, em 2015. A gente chegou a se conhecer, a gente trocou muita admiração. Ela, para minha surpresa, falou que escutava muito meu trabalho, que gostava muito. Gravou um vídeo cantando uma música minha na época, postou nas redes sociais, que foi uma coisa que me surpreendeu muito, porque Marília realmente era essa pessoa, né? Ela era muito eclética. Ela fez parceria com Gal Costa, ela fez parceria com Xamã. Ela gostava de música, né, de uma maneira geral, sem barreiras, sem fronteiras. E as nossas obras conversam muito. Eu já suspeitava que elas conversavam bastante, mas fazendo esse show eu descobri que elas conversam muito, muito mesmo. Nas questões íntimas, pessoais, do sofrimento, do desejo, do amor, do desamor. E
tem sido uma descoberta muito, muito maravilhosa, assim, fazer esse show. Até para redescobrir também, não só os clássicos dela, mas como os clássicos de todos os tempos, né, da sofrência, e como isso também conversa com a minha obra. É isso.